Escuta, ó venturoso rei. Fui sabedora de que é um triste país entre os países, onde assomavam as ruínas e o povo andava a mendigar. Aceitam um chá? Aceitamos tudo. Sou empregada de café de profissão e desempregada de condição. E eu era pescadora. Vieram, pois, ao sítio certo. Eu sinto-me perseguida com esta história. Eu estava aqui sossegada na minha vida, não meti com ninguém e, estou a ser atacada por causa do galo. Galo. Outro pouco galo. Fala, galo. Elegeram. Mas és que o ser primeiro-ministro quer para o país? É uma grande chatice, não é? Nós curtimos muito o povo português. É sangue bom. The Portuguese people are good, but they have debts to pay. We are here to give a helping hand. Eu sei que anda a botar fogo. Hoje à noite arde tudo outra vez. Se calhar é sem limites. Fiquei muito indignado com isso, porque o país é só um. E nós estávamos todos divididos aos bocadinhos. Miséria. Então é assim, Fortuna. Relegas para a sombra os mais sábios. E o governo do mundo abandona-os aos néscios. O realizador fugiu e eu também vou atrás para a pessoa da companhia. Vocês não são bons da cabeça. Eu vou parar o país e já. Eu também vem a cor. Os profissionais do cinema batem a orla marítima em vão. Estão quietos. Márcia, tem uma nada. Preocupados com os seus postos de trabalho. Eu estou calem, traidores. Os gastos do cinema português não são compatíveis com os vossos trabalhos. Ireis morrer. E destas palavras está apropriado Sherazade para entreter um rei todas as noites. Quase todas as histórias de Sherazade começam assim. Venturoso rei.